Bem, gente, eu me encontro aqui na Domus, na Nova Lima. Belo Horizonte faz parte da grande Nova Lima. É, essa casa fantástica aqui do Benitinho, vou conversar com ele, que é parceiro seu, por sinal. Estou aqui com o Fábio. O Fábio, que é responsável por grandes feiras de Belo Horizonte. Hoje nós vamos falar de 15 anos, o evento. Mas falamos recentemente do Vem Casar Comigo, que é o nome da empresa, inclusive, né? Exatamente. Aqui nós estamos com a participação da Vem Casar Comigo na produção do evento junto com o Benito e com a Duda Mourão, com a parte realmente do cerimonial, e o Benito com a Best, com a Nofect, com o Domus, somando. Vamos separar. Hoje nós não vamos falar de noivo. Vamos falar de 15 anos, que é um delírio na cabeça, né? Eu estou vendo aqui fornecedores de primeira linha, com gosto, como vocês, sempre pontuam o trabalho de vocês, as feiras de vocês, e hoje não é diferente. Estou vendo as meninas maluquinhas, porque as opções são muitas, e é um mercado que significa muito, né? Hoje por ano são cerca de 2 milhões, é isso? É um mercado crescente que não tem crise também, né? É, de uma certa forma, a gente sabe que o casamento pode ser postergado, o 15 anos não. Ou ela faz uma festa de 15 anos ou de 16, né? Então é um sonho maior da mãe, da realização, de transformação de uma menina para uma mulher. Então ela realmente ela investe em trazer tudo de que pode ser feito de melhor para a festa da filha dela. Nós temos quantos fornecedores aqui hoje? Hoje nós estamos com 30 fornecedores. Entre o quê? Decoração? Decoração, buffet, vestido para a mãe da debutante, para a debutante, maquiagem, atrações, sonorização com boate, com modernidade. Tudo, tudo? Tudo, tudo, tudo. Ela pode ter aqui uma amostra real. Que é uma festa. É uma festa real. É uma simulação do aniversário de 15 anos, é isso? Exato. É o marketing que no momento de crise, como você colocou, que às vezes não tem, tem, também pega. Ou seja, a gente consegue trazer aqui mais oportunidade para o fornecedor, mostrando, de certa forma, para o cliente final, que ela pode ter na festa. Seja degustando algo do buffet, algo como um carrinho gourmet, como a gente tem churros, como a gente tem um sorvete preparado na pedra, uma coisa super nova que o Cantídio está trazendo para cá, doces. Ver um desfile maravilhoso com os vestidos da debutante, com maquiagem. Quem fica mais enlouquecida, a mãe ou a aniversariante? As duas, porque nós estamos falando de uma mãe e uma senhora, mas uma mãe e uma mulher de 40, 40 e poucos anos, Paulo. Então é uma mulher moderna, que ela já vivenciou toda essa transformação. Então ela realiza dentro da filha um grande desejo. Então as duas ficam. Aqui você hoje, para cada segmento, você tem mais de um fornecedor? Não, eu tenho um para cada um. Um para cada um. Tá. O formato onde fica bem mostrado de forma mais direta. Tá. E você endossa exatamente a qualidade muito selecionada. Tem que ser, tem que ser. A responsabilidade realmente, quando eu estou realizando sonhos profissionais, estão realizando sonhos das garotas. Então eu tenho que passar uma peneira e cada ano a gente troca os fornecedores. Belo Horizonte é um berço realmente de excelentes profissionais e cada ano a gente traz oportunidade para alguns diferentes. Esse ano com a Denise endossando a decoração, com a proposta do novo buffet do Domus 20, que está assinado pelo Cantídio, mais o Clube do Chefe. O que envolve mais hoje, o que dá mais gás à economia? O mercado de noivas ou de casamento? O casamento ele é ainda maior. Em quantidade, sim. Uhum. Em quantidade, sim. Porém, as festas de 15 anos, elas têm sido de mesmo tamanho, ou às vezes até maior, o valor do investimento para o padrão AB+ e o A. Para satisfazer a filha. Sim, sim. Exatamente. Parabéns a receber os convidados nessa feira fantástica. Feira viva, gente. Feira viva. Com certeza. Obrigado mais parabéns uma vez pela oportunidade. Aí. Obrigado Falou. A todos. Denise Magalhães, fazendo e acontecendo aqui no 15, o evento. Bem, você faz mais do que 15 anos de sucesso há muito tempo. Mas participar aqui com os meninos aqui no bom sentido, acho que é tudo de bom, né? Bem organizado, do jeito que você gosta, acho que é um belo cenário para garota aí de 15 anos, literalmente ter aí uma múltipla escolha à altura exatamente da data que tem que ser bem memorada. Sabe o que é? Porque 15 anos é uma data que você só pode viver com 15, entendeu? Essa coisa do 15. Tudo do 15, ou o brilho do 15, essa força da idade, esses hormônios todos explodindo. Isso é lindo, é muito bom poder comemorar isso. Eu adoro fazer 15 anos. Eu adoro ver o brilho, o desejo, o sonho dessas meninas em ter os
o dia delas, a noite delas. É bacana demais. Agora, eu começo a provocação. Existe diferente decoração de festa de casamento para de 15 anos? Eu faço diferença. Qual que é a diferença? Tem flores específicas? Como é que é, senhora? Não, eu acho que a decoração de 15 anos, ela é mais menina. É aquela transição da menina mulher, ela quer preto, mas ao mesmo tempo ela ainda está na flor cor-de-rosa. Então tem essa coisa do menina que está virando mulher. Eu acho que tem diferença. Ela tem um pouco de infância, a decoração de 15 anos. Ela já tem a personalidade para escolher o tipo de arranjo, de decoração? Ou é só a mãe que influencia? Não, as meninas elas chegam muito querendo alguma coisa. Elas não são seguras, elas precisam que você diga para elas que pode querer aquilo, que aquilo é para valer, que aquilo vai dar, ficar bacana. Mas elas sempre chegam querendo alguma coisa. Um beijo! Tchau, tchau. Duda Morão, Happy Eventos e sócia aqui dentro desse empreendimento fantástico que enlouquece a futura garota de 15 anos aqui. Bem, eu estou vendo mães, filhas, muitas filhas desfilando sozinha aqui também. Agora, o que mais enlouquece, o que mais faz brilhar os olhinhos aqui dessas meninas, independente das mães corujas, né, para a sua festa, o seu sonho de 15 anos de introdução na sociedade? Paulo, eu costumo falar que a primeira coisa que precisa numa festa é a alegria do aniversariante. Uhum. Se ela não estiver contagiada com esse momento, a festa não brilha. E para elas, o mais importante é ser um dia especial, aquele momento especial. Eu costumo falar que 15 anos é um diferencial, é uma vez só, e não dá para adiar nem para antecipar. Agora, aqui no Domus, vocês, eu tô vendo as meninas igual a abelhinha, elas ficam, né, de folha em folha, escolhendo, porque a multiplicidade de opções, embora aqui seja restrita a produtos, insumos de qualidade, a fornecedores de qualidade, é isso que enlouquece, né? Porque é muito bom gosto, é um sonho realmente. E essa busca sempre por novidade, porque uma festa tem que ser diferente da outra e tem que ter a cara do aniversariante. Então é muito importante a gente buscar um novo DJ, uma nova atração, alguma coisa que está bombando, vamos dizer assim, e ao mesmo tempo uma decoração bacana, com estilo, mas jovem. E a comida que elas gostam. Tá. E essa orientação que vocês vão... Isso. E trazem aqui para a feira, para essa segunda-feira. Saber e ver o que, que é, para ver como que acontece, como que faz e o que, que tem de melhor para a festa. Parabéns para você. Obrigada. Anfitrião, duplamente foi anfitrião, porque você, independente da casa, você é sócio também. Hoje é o 15 o evento, né? Hoje a gente está com, pelo segundo ano, como Domus 20. A gente está com a Best Produtora, que hoje é a maior agência de evento social do Brasil com artistas. E com a NoFec Brasil, que é uma empresa que a gente representa na Ásia, que é a maior empresa de entretenimento de pista, com fantasias de última tecnologia, que hoje tem sede em Xangai, Seul, Tóquio, que hoje já estamos em todo o Brasil. A empresa cresceu como você, né? Que eu tenho uma alma grande, que a gente cresce por dentro também. Agora me diga o seguinte, hoje é sua casa, por que comemorar 15 anos, já que a pauta é 15 anos, aqui na Domus? Né? O Domus Indy sempre foi um espaço muito bem preparado para qualquer tipo de evento. Uhum. Que a gente tem desde os maiores casamentos de Belo Horizonte, todos os 7, 15 anos. E o mercado de 15 anos merece uma festa como essa. Hoje a gente está com a belíssima decoração da Denise Magalhães, para a gente receber ela como na nossa casa, porque o evento, pelo segundo ano, é um sucesso. O mercado de 15 anos vem crescendo cada vez mais. As meninas de 15 anos, eu falando como best, não como dono, elas investem mais em atrações que em festas de casamento. Hoje é uma mega festa de casamento, às festas de 15 anos. E tem quantos metros quadrados aqui? Então... O Domus é um salão que tem 1.400 metros quadrados de vão livre. Isso é adequado? Eu tenho festa aqui de 100 a 1.200 pessoas. Dá para adequar o espaço? É totalmente modular, com ar-condicionado, esse espaço é maravilhoso, aberto. Você pode abrir um teto retrátil, faz a cerimônia aqui para uma mata de preservação maravilhosa da Vale. É um salão completo. É uma área que não tem crise, então? Não é que não tem crise, é um salão completo, diferente hoje. Eu acho que eu, como a Best, nós estamos em 13 capitais, eu rodo o Brasil inteiro.
É muito difícil você ver um salão com essas características no Brasil. É um salão único, posso dizer. Tem gente bacana também da área de cerimonial, né, que você está recebendo também? Hoje nós estamos recebendo 13 cerimoniais. Quem são? César Serra de Brasília, a Isis Doriléu de Cuiabá, a Dani Placo de Campinas, Danilo Camargo e Eliseu de Uberlândia. Só fera. Só fera. São 13 capitais que vão levar o 15 para essa cidade. Esse ano a gente já fez Vitória. Bacana. Com a Roberta de Vitória. Fizemos 15 em Vitória, foi um sucesso. E vamos levar isso aqui para o Brasil inteiro. Vou pegar aqui para dar sorte aqui. Dali, garoto. Prazer. Obrigado. Obrigadão. Obrigado. O buffet do Domuzito surgiu de uma ideia do Benito de a gente criar aqui dentro, juntar duas forças de Belo Horizonte e pessoas capazes de criar um buffet exclusivo para o Domuzito, que só trabalha dentro do Domuzito. Somos dois concorrentes fora e aqui dentro somos parceiros. O diferencial é o que eles fazem, a gente não faz, e o que a gente faz e eles não fazem. Eu acho que o diferencial vai juntar os dois. O mercado, ele, como todo mercado, ele deu uma retraída, mas o público não deixa de festejar, de comemorar. E eu ainda tenho uma vertente de segurança armada e desarmada também, que é um outro mercado que não deixa também de fazer presente. Independente de crise, eu sou muito otimista. O vídeo evoluiu muito, os formatos em Full HD e 4K valorizam muito o nosso trabalho e as meninas estão amando.